prédio na feitura do Rio de Janeiro. Antes de estar em Pierre Stone, e já tem que ter isso, se você não tem isso. Eu tive que ser em casa. Eu tive uma pessoa para casa também. Eu tive que ter mezz'ora e moto, e poi. È pieno, è pieno, è pieno.